Fala, fala galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite! Toca a vinheta, galera! I look at people and I wonder all day. Who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stay. I'm a pretty boss, look on my shit bright voice. I'm a freak in the sheets, but I got clothes. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to your life. Pessoal, hoje é dia aqui, ó, um off-roadzinho básico. A gente veio comer num lugar diferente, né? Famosa, só famoso churrasco de chão aqui em Aldeia. Muito bom, galera, muito top. Aconselho muito. Depois eu deixo aí o Instagram pra quem quiser ver. E é aqui, né? Região metropolitana de Recife. E hoje, galera, eu vou mostrar pra vocês aí a Bajaja. Uma moto de 400 cilindradas. Um do nosso companheiro foi buscar lá em São Paulo, comprou. E pasmem, galera, o preço. 22 mil reais, galera. 24 pra trazer. Galera, uma moto 400 cilindradas. Aí hoje você paga numa Bros aqui 22 mil, uma Bros 160, pelo amor de Deus, gente. Espero que gostem do vídeo. Eu fiz o vídeo pelo celular, né? Vou estar postando aí. E depois me fala o que acharam da motoca. Mas assim, ela é cheia de tecnologia, ABS. É, só de você ver a moto, você vê que as peças são de qualidade. Aí é um Tiggo 8. Então, galera, depois vocês falam aí as impressões de vocês. A moto é muito gostosa no off, galera, também, viu? Eu não tenho o que falar dessa moto aqui no off-road, ela é muito boa. Agora os buraquinhos, meu amigo, é de lascar. Se você for muito acidopante, salapada. É o contrário, isso que a gente vai. Tchau, tchau, Henrique. É o contrário, pô. A Mumbeca é pra lá que a gente vai pegar. Gravar aqui, fica à vontade. Quer ligar? Aqui é o dono da Bajaja aqui, ó. Eu acho que é a primeira do estado, que eu não vi aqui ainda. É a primeira de Pernambuco, a Bajaja. Veio de São Paulo, não foi? Foi. A mulher ali, ó, não deixa eu filmar não. Ela tá de toca. Ligo, oxe, liga agora. Oi! Pra vocês não sabem o preço, galera, o preço. 400 cilindradas, viu? Só pra vocês. Vocês terem noção. É uma 400 cilindrada. 400 cilindrada. Olha o painelzão, ó. Painelzinho, ainda tem o painel no tanque, olha. Galera. Contador de marcha, né? Contador de marcha. Full LED, galera. Ela é full LED, ela é toda no LED. E melhor ainda, galera, o precinho. 400 cilindradas, pra não dizer que é mentira. 24 mil, galera.
Aí você vai na Honda. A XRE é 30 mil. A XRE é 30 mil. A Titan 22. Existe não, pô. Existe um negócio desse, galera. Ok, moto de qualidade. Você vê a peça da moto, galera. Tem comparação não, viu? É outro nível aqui, é outro nível. Ué, se tu pegar 30 mil na XRE, tu compra uma moto dessa, compra o capacete, compra os equipamentos, paga ela, manda trazer. Deixa toda completinha. E ainda sobra dinheiro. Bota ela mais assim, bota.